Olá, uma boa noite a todos e a todos que estão nos acompanhando mais o Hangout do Núcleo de Pesquisas de Ciências. A todos e a todas que curtem, gostam, estudam ou têm alguma afinidade com o assunto de hoje. Bem, o assunto de hoje é a evolução e a origem das espécies, que muitas vezes traz grandes polêmicas e tem de grande interesse, com certeza, a muitas pessoas, tanto do público leigo quanto às pessoas que estudam a parte de biologia nessa área. E para falarmos sobre o assunto de hoje, nós trouxemos um convidado especial, que é o mestre Eli Vieira, que está terminando seu doutorado em Cambridge, está lá na Inglaterra. Gostaria de dar uma boa noite ao Eli. Boa noite, muito obrigado pelo convite. E junto com a gente também está a Bruna Maiato, uma das mediadoras do nosso Hangout de hoje. Boa noite, Bruna. Boa noite, Bruno. Boa noite, Eli. Boa noite, pessoal. Bem, bom, gente, para começar o Hangout de hoje, gostaria de começar como a gente sempre faz, né? Conhecendo um pouco mais sobre o nosso convidado de hoje, por ele mesmo, né? Eli por Eli. E a primeira pergunta não poderia ser outra, né? Eli, qual foi a sua formação acadêmica? Eu comecei com um vestibular para a UNB. Eu tentei biologia na USP, eu passei na primeira fase, isso lá pro fim de 2004. Aí depois eu fiz vestibular para, não passei na segunda fase, depois eu fiz vestibular para a UNB e para a UNESP, passei na UNB. Aí em 2005 eu comecei minha graduação em biologia na UNB. Logo no primeiro semestre, os meus veteranos meio que zoavam com a minha cara, porque na época do Orkut eu entrei lá no centro acadêmico, na comunidade do centro acadêmico, perguntando como é que eu faço para entrar no laboratório de evolução. Aí eu falei, ah, calouro, calma, né? Fominha. Aí eu esperei uns semestres, mas acabei entrando no laboratório de evolução da doutora Rosana Tidon e doutora Nilda Diniz, que ainda estão lá. E depois da graduação, em 2010, eu comecei meu mestrado em genética e biologia molecular na Federal do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre. Então, uns bons 2 mil quilômetros, quase 2 mil quilômetros de distância entre uma universidade e outra. Então, foi uma ótima experiência. E um pouco antes de terminar meu mestrado lá na UFRGS, em Porto Alegre, eu soube do edital para fazer doutorado aqui em Cambridge, por isso estou aqui. E qual foi a sua primeira motivação para fazer o curso de biologia e qual foi a sua motivação seguinte para seguir essa área que você atua hoje em dia? Na biologia, eu sempre fiquei curioso com os mistérios por trás das aparências. Quando eu era criança, eu brincava muito com insetos, com plantas, vivia mutilando as plantas da minha mãe com um espeto de churrasco, que eu fingia que era uma espada. E eu ficava também torturando as pobres formiguinhas. Hoje eu não faço isso mais, mas na época eu fazia coisas. Tipo, quando minha mãe comprou um fogão novo com acendedor por descarga, né, de eletricidade, eu comecei a eletrocutar as formigas para ver se alterava o comportamento delas. E eu também, minha mãe disse que eu usava muito os produtos de limpeza dela também para outros experimentos sádicos. Então foi curiosidade, desde muito cedo, uma curiosidade. Nunca me achei muito bom com matemática. Física, eu gostava bastante de física, né? Mas era mais uma curiosidade sobre o mundo empírico mesmo. Tem gente que, né, tem orgasmos de pensar em números e equações, e eu nunca fui assim, mas eu sempre gostei de padrões gerais. Então, genética tem isso, por isso eu escolhi a genética, e evolução também. São as duas coisas que se aplicam a todos os seres vivos, e às vezes até além disso, né? A evolução, a seleção natural, a evolução pela seleção natural pode até se aplicar a seres que a gente pode julgar como não vivos, como os prions, que são proteínas mal dobradas que vão, né, passando o seu mal dobramento adiante no cérebro, causam doenças. E também a qualquer que seja o ser
autorreplicante que deu origem aos seres vivos na Terra, né? Também se aplicava à seleção natural lá. Então, eu sempre gostei de padrões gerais e saber alguma coisa oculta que está ali, uma curiosidade pela investigação. Essa curiosidade pode ser aplicada em muita coisa. Acredito que seja similar a como se sente um detetive investigando um crime. Então, sempre gostei de pensar que quem é interessado em ciência são pessoas curiosas que querem simplesmente ser rigorosas na investigação de alguma resposta para algum problema. E ciências empíricas, como a biologia, investigam respostas para problemas associados aos seres vivos. De onde elas vieram, como as espécies surgem, que era o assunto de hoje. E como é que você tem visto a sua área de pesquisa sendo desenvolvida no ensino médio, desde a sua época para agora? Não sei se você tem algum contato com estudantes de ensino médio ou colegial, ou como é que você vê o desenvolvimento dos professores, até mesmo dentro das faculdades, para esse tipo de ensino hoje em dia, Olha, divulgacional, inclusive. essa fase da vida da gente, lá pela adolescência, fim da infância, é super importante. Foi muito importante para mim as coisas que eu fazia naquela época. Então, quando eu cheguei na UNB, por exemplo, eu já tinha uma certa vantagem, porque eu lia revistas de divulgação, como a Scientific American. E por um tempo eu lia a Super Interessante. Eu lembro que a Super Interessante me ligou para saber porque eu tinha cancelado a minha assinatura lá pelos idos de 2003 ou antes. Aí eu falei, não, porque eu queria saber de ciência, eu queria saciar minha curiosidade sobre o mundo e vocês só querem saber de falar do último filme que está em cartaz com Brad Pitt. Por isso eu troquei para Scientific American, que ainda respeita a minha curiosidade. Enfim, a Super foi uma revista muito interessante. E ela consegue ser super interessante às vezes e consegue ser super fútil às vezes. Eu não sei como ela é hoje em dia, não estou falando que ainda é assim, mas naquela época, começo dos anos 2000, lá me decepcionou bastante, eu troquei de revista. Então era isso que eu fazia na minha adolescência, durante meu ensino médio. Então é uma fase muito importante. Lá no UNB, ainda no Laboratório de Evolução, eu tive projetos de pesquisa básica, mas também tive projetos de ensino. E um dos projetos de ensino era mecanismos para ensinar, mecanismos didáticos, né, novas propostas didáticas para ensinar a evolução. E junto com isso, a gente tratava um pouco da pesquisa empírica do Richard Lewontin, que é um geneticista famoso, com a minha orientadora na época, Rosana Tidon, doutora Rosana Tidon. E eles constataram que o ensino de evolução no Brasil é geralmente relegado à última semana do terceiro ano do ensino médio, ou quando falam muito rápido do assunto. E o assunto não é importante ter a sessão da evolução, sim, mas mais importante que isso, ou tão importante quanto, é ter isso perpassando pelos outros assuntos. Então, por exemplo, eu lembro que eu tinha aulas de zoologia e falava, planar é assim, assado. Aí tem a tênia que é assim assado. Tá, mas por que a planar é assim? Por que a tênia é assim? Será que a gente sabe? Será que essa a forma da planar é uma adaptação para alguma coisa? Por que que a planar tem uma visão tão, né, é um ocelo, ele é uma visão tão rudimentar? Deve ter alguma razão para isso. Então, tá vendo? São perguntas que pessoas curiosas fazem. E se você só ficar fazendo coleção de selos, que é como o Maynard Smith colocava, você não está fazendo jus à ciência da biologia. A teoria central, o fulcro da biologia é a evolução. Então, na hora de ensinar isso para adolescentes que têm uma curiosidade ardente, às vezes, você frustra a curiosidade dessas pessoas quando deixa de lado um assunto. Ah, isso aqui a gente não trata agora, é no fim do terceiro ano. Não, não é assim que a evolução tem que ser tratada. Tem que ser a água que percola por todas as camadas do ensino de biologia. Excelente. Bem, então, depois que a gente conheceu um pouco mais sobre o nosso convidado de hoje, um pouco da trajetória de vida acadêmica dele, vamos passar para a segunda parte, que é o tema de hoje, que é a evolução e origem das espécies.
E a primeira pergunta não poderia ser outra, né? Você poderia explicar um pouquinho para o pessoal o que que viria a ser a teoria de evolução? Uma teoria, primeiro com o termo teoria, vamos por partes, teoria e da evolução. É, no, nas duas partes a gente tem conflitos com o senso comum já. Talvez pode até botar a culpa nos cientistas. Vocês escolheram as palavras erradas para expressar essas ideias. Pode falar. Eu acho que às vezes eu penso comigo que isso é verdade. Mas o termo teoria, as pessoas acham às vezes que é sinônimo de palpite, hipótese, especulação, mas não é nada disso. O que o Newton fez de mais importante na vida dele foi uma teoria, né? Foram várias teorias, né? Ele foi um grande cientista, então a teoria da gravitação universal é uma teoria. Então, teorias são conjunto de ideias que sobreviveram ao teste empírico ou que fizeram boas previsões sobre como o mundo funciona. Isso que é a teoria em ciência. Em outras áreas da vida, a teoria pode ser sinônimo de especulação. Não estou falando que não é proibido usar com esse sentido. Falando, quando você está falando de ciência, o sentido de teoria é esse. É um dos. E a outra parte, evolução. Também na fala do senso comum, né, do dia a dia, as pessoas, ah, não, você evoluiu muito, nossa, você era de um jeito, mas agora, olha, mudou, está bem melhor. Então, esse sentido de evoluir, você evoluiu muito, ou até o sentido médico, na evolução do paciente, não é nenhum desses sentidos, evolução em biologia. Então, é um termo mal escolhido, sim. O próprio Darwin não pode ser culpado por isso, porque ele só usou o verbo evoluir, não usou o substantivo evolução, e usou uma vez no Origem das Espécies. Enfim, o que é então em biologia? É a mudança nas características dos seres vivos em suas populações ao longo das gerações. Então, primeira coisa a ser descartada, não é um indivíduo, um girino virando um sapo, não é evolução, o nome disso é desenvolvimento, né, em biologia. Então, evolução é o fenômeno, é o fato de que as espécies mudam, as características das populações de uma espécie qualquer muda ao longo do tempo. Quanto tempo? Sei lá, milhões, milhares, centenas de anos. Geralmente não é rápido, mas pode ser rápido também, mas geralmente não é. Então é o conjunto de ideias que passaram no teste para explicar um fato que é inegável. Teoria da evolução é isso. E sobre a origem das espécies, você poderia dar uma breve colocação sobre essa parte? O que que seria? Quais são as ideias sobre a parte das origens das espécies que tem na biologia hoje em dia? Essa expressão origem das espécies é uma expressão de um filósofo da ciência, contemporâneo de Darwin, e talvez professor aqui em Cambridge. Então, quando perguntado a ele qual era a questão mais desconhecida dos tempos deles, né, do fim do começo do século XIX, ele disse: não, a questão da origem das espécies, não sabemos de onde as espécies vieram. Tá, claro que a religião tem as suas ideias, mas não exploramos isso cientificamente, não sabemos. Então, origem da variedade das espécies, diversidade das espécies. Por que há tantas, por que há milhões, né? A gente é muito ignorante sobre quantas espécies existem. Mas a gente tem uma boa pista da origem delas. Então, quando você pega um conjunto de espécies quaisquer, você pode explorar as semelhanças entre elas, ver quais as semelhanças são herdadas de ancestrais em comum. Então tem esse princípio da herança de características de ancestrais, né? Em algumas espécies elas evoluem para coisas diferentes, né? E existe o princípio da homologia, por exemplo, se você pegar a asa de uma ave qualquer, você vai ver que o padrão é o mesmo do seu braço. Você começa com um osso, depois vai para dois, depois tem um pouquinho de ossículos e dedos, mas é um dedo só na asa das aves, por exemplo. Então, e por que que é assim? Podia ter sido diferente. A gente imagina, né? Em mundos possíveis, poderia. Porque não parece ser uma lei da natureza que obriga a ser o mesmo padrão do meu braço e da asa da ave e da nadadeira da baleia. Então, a explicação mais parcimoniosa, mais plausível para isso é herdaram de um ancestral em comum. Então, a origem das espécies, a melhor explicação é a evolução.
E um dos processos que causa evolução, que é a mudança nas populações ao longo das gerações, é a seleção natural. Mas existe, além da seleção natural, existem outros mecanismos, como a deriva genética, como a migração. Aproveitando que você está falando sobre isso, por que que a teoria evolucionista de Darwin é motivo de tanta polêmica e desconfiança? Primeiro é onde é motivo de polêmica e desconfiança, né? Porque não é motivo de polêmica e confiança entre biólogos. É, eu posso mandar para vocês depois, botar nos links, uma pesquisa entre biólogos, entre cientistas. Então, quanto mais especialista em seres vivos, mais aceitam a evolução. E é na questão de 60% quando 40%, como seria em, sei lá, aquecimento global. Até que nem, não é isso, aliás. Mas é 99,99%. Então, não é que porque a unanimidade é verdade, mas a unanimidade de quem estuda significa alguma coisa, certo? A unanimidade de quem se arregaça as mangas e investiga até a fundo o que são as espécies, que são seres vivos, é de que eles mudaram com o tempo. As espécies mudaram com o tempo, as espécies são aparentadas entre si e têm ancestrais em comum. Há dúvidas? Sim, há dúvidas em detalhes, tipo. Será que houve uma espécie que deu origem a todas as outras? Será que o mais importante foi a herança com modificação? É assim que o Darwin chamava a evolução, herança com modificação. Será que isso é o mais importante na história da vida? Ou a herança horizontal também foi importante, além da vertical? Porque a vertical é ter filhos, netos, bisnetos, etc. A horizontal, a herança horizontal ou a transferência horizontal também acontece. É, em seres muito diferentes de nós, como bactérias, é até em certa medida comum que elas troquem genes entre si, né? E isso foi importante no começo da história da vida. Mas eu acho que eu estou passando o carro nas frentes dos bois. Quais são os erros que você vê de mais comum das pessoas quando falam sobre evolução? É, então, teve esse, que é o sentido de senso comum de evolução, não é o sentido de evolução na biologia. É, outra, para pessoas mais entendidas, elas acreditam muitas vezes que entendem a teoria do Darwin, que o principal mecanismo é a seleção natural, com a teoria do Lamarck. Que a teoria do Lamarck, aquele naturalista francês, ele publicou em 1802 o primeiro livro propondo o que acontecia a evolução. Só que ele foi mais por ideias intuitivas e menos, ele era menos rigoroso, talvez, em teste empírico que o Darwin. Então ele propôs, mas era coisa da época dele também. Na mesma época que o Lamarck estava propondo essa teoria diferente, o avô do Darwin também estava falando coisa similar. Então qual é a dele? Então, em vez de ser focado em populações, em mudança nas populações, como Darwin é, o Lamarck se foca em indivíduo. Então ele olha, eles usavam um exemplo. Eles falam muito, livros didáticos falam muito em girafa na hora que fala do Lamarck. Mas Lamarck mal falou nisso. Acho que ele falou bem de passagem. Então, o Lamarck era mais obcecado, por exemplo, com os pés das aves. Ah, que as aves que andam em pântanos têm um pé mais espalmado e espalhado por razões físicas, que elas não afundam na lama. Então, deve ser o hábito de ficar na lama e caçando na lama que vai fazendo o pé ficar desse jeito. E aí, depois de adquirida a característica, ela é passada para frente, para os filhotes. Então, isso é a herança de caracteres adquiridos. E Darwin acreditava nisso. O quinto capítulo do Origem das Espécies fala disso. Então Darwin não sabia como se dava a herança. Daí depois a genética veio para explicar isso. E agora a gente tem a epigenética falando que certas coisas adquiridas realmente passam adiante. A gente ainda está para descobrir quanto isso é importante na evolução, se isso é importante na macroevolução, né, nos grandes mudanças ao longo da história da vida. Isso ainda não está claro. Tem gente falando que vai atualizar a teoria para uma nova síntese, a teoria da evolução para uma nova síntese, em função dessas descobertas. Eu, sinceramente, sou cético quanto a isso. Eu acho que a teoria em si está pronta. Isso é detalhe que é importante a gente saber,
importante discutir, importante investigar e pesquisar, mas não acho que isso conta como modificação da teoria. Acho que a teoria da evolução tá prontinha e um time que está ganhando não é necessário mexer. O que você pode falar? Ah, antes disso, lembrar o pessoal que vocês podem já ir mandando perguntas e comentários, tanto para o nosso Facebook, para quem me conhece e tem o meu contato no Facebook, vocês também podem mandar via inbox para mim, perguntas, comentários, pelo Facebook, no evento, pelo YouTube também, na parte de comentários, vocês podem mandar comentários, perguntas que depois a gente vai repassando para o pessoal, quer dizer, desculpa, para o nosso convidado de hoje, o Eli Vieira. Aproveitando essa ideia de origem e evolução, você já chegou a estudar alguma coisa sobre o LUCA, que seria dito a ponta da ramificação de todas as espécies? LUCA é a sigla, né, para último ancestral comum universal. Universal no sentido de ser o tatataravô de todas as espécies que existem hoje. Então, eu acho que a maior evidência de que existiu o LUCA, essa espécie, no passado, há cerca de 4 bilhões de anos, é o código genético. Isso também é muito mal entendido pelo público. Código genético é a correspondência entre os aminoácidos de uma sequência de uma proteína e a cada três letras que são lidas no DNA pelo maquinário de transcrição, depois, na verdade, maquinário de tradução, né, do ribossomo. Então, cada três letras do DNA corresponde a um tipo de aminoácido. Temos 20 aminoácidos, vamos montando. Com esses 20, monta-se a grande número de proteínas diferentes que a gente tem no corpo. Isso que é código genético. É como se fosse um dicionário inglês-português. Uma língua é o DNA, outra língua são as proteínas. Basicamente é isso. Então, existe um código que é muito comum nas formas de vida. Existem variações desse código. As arqueobactérias, por exemplo, têm algumas variações. Nessas cada três letrinhas de DNA corresponde a qual aminoácido, existem variações nisso. O padrão é o mesmo e não e, e de novo, não é uma coisa que são leis físicas que obrigam que seja assim. Sim, no fundo é, né? Mas eu estou dizendo assim, poderia ser diferente, a estrutura do código poderia ser diferente. A prova existem variações dele. Então, por que que todos os seres vivos, na hora que o DNA deles é lido, transcrito, depois traduzido, por que que eles usam o mesmo código? Quase o mesmo código, uma infinidade de espécies. Porque surgiu dessa forma nesse LUCA, nesse ancestral comum universal, último ancestral comum universal, último assim, no sentido de voltar para trás, é o último lá atrás. Então, essa é a maior evidência de que existia um LUCA. Por outro lado, o que poderia ter acontecido? Pode ser que há 4 bilhões de anos, que por ser há tanto tempo atrás sumiu tudo, a maioria das evidências, pode ser que naquela época existiam vários códigos diferentes e só esse sobreviveu. Então, mas alguma outra coisa dessas outras formas de vida poderia ter sobrado de alguma forma. Então não seria um único Lucas, seria vários Lucas, entendeu? Então é muito obscuro ainda para a gente o que aconteceu por motivos óbvios. 4 bilhões de anos atrás. Temos ótimas hipóteses para explicar como a vida pode ter surgido, né? Nada muito maluco e tudo baseado nos detalhes de biologia molecular que a gente conhece. Então, o LUCA é um assunto assim muito interessante de investigar, mas não se pode afirmar com certeza que houve apenas uma espécie no começo da vida na Terra. É isso. Bem, antes da gente passar para a próxima etapa, que é pegar perguntas e comentários do pessoal que está aí nos acompanhando nessa noite de sábado, fazer alguns anúncios, lembrar para o pessoal que todo sábado a gente tem Hangout do Núcleo de Pesquisa de Ciências, né? Sábado que vem é o Hangout que seria com o professor Augusto Daminelli,
A gente teve que fazer uma pequena alteração porque um membro familiar do doutor adoeceu, ele não vai poder mais participar sábado que vem. Mas a gente já conseguiu alguém para participar no sábado que vem. A Bruna já postou, já está lá o Hangout de sábado que vem. Vai ser sobre a parte de cosmologia e radiação cósmica de fundo, com o professor Carlos Alexandre do INPE. Vai ser às 20 horas também. E no mês que vem, também já temos o mês repleto de Hangouts. O primeiro do mês que vem é com o professor Cláudio Possani falando sobre ensino e educação de matemática. Ele é da USP e tem diversas colaborações, inclusive ele é coordenador de vários projetos de alunos de intercâmbio da USP para universidades na Europa e nos Estados Unidos, tanto para alunos de licenciatura quanto para alunos na parte de engenharia. Então, vai poder tirar várias dúvidas relacionadas a quem gosta de entender como é que funciona programas de intercâmbio já na graduação, na pós-graduação também. E lembrar o pessoal que o Núcleo de Pesquisa de Ciências esse ano tem três eventos que já estão abertos para fazer inscrição. O primeiro vai ser o CIEDUC no PESC, que é o primeiro simpósio de educação científica e ensino de ciências, provavelmente acontecendo na UFRJ, na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Vai acontecer no dia 16 de maio, que cai num sábado. Vai pegar aí o sábado inteiro, de 9 horas da manhã até as 5 da tarde. Já quem quiser se inscrever, a Bruna também vai estar colocando lá o endereço do site. A inscrição é completamente gratuita. Só quem for aluno de universidade quiser algum certificado de atividades complementares, a gente está cobrando uma taxa simbólica de R$ 10 para impressão na gráfica. Além do CIEDUC, também a gente tem o terceiro encontro de ciências do universo. A gente também já está com três pesquisadores já confirmados dos quatro. Uma é a doutora Duília de Mello da NASA, vai estar palestrando no nosso evento também. Entre um cosmólogo do Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, que é o doutor Mário Novello, e da UFRJ, falando sobre teoria de cordas e supercordas, o doutor Henrique Bosch. E o último evento desse ano que a gente tem já agendado é o nosso primeiro encontro de astrobiologia, que fala aí também um pouco da parte de origem das espécies, origem de vida, possível origem de vida fora da Terra, né? E também já temos alguns pesquisadores confirmados, o doutor Gustavo Porto Melo da UFRJ, do Observatório do Valongo, falando sobre astrobiologia. Doutor Sérgio Pirin da Univap, falando sobre astroquímica no universo. E o doutor Enio Frota, da Universidade PUC do Rio de Janeiro, falando sobre gelos astrofísicos e falando sobre a Rosetta, que foi visitada esse ano e trouxe muitas informações e fatos lá do universo para a gente. Bem, então todos esses eventos a Bruna vai estar colocando aí para quem está no Hangouts com ele Vieira, lá no Facebook, e depois a gente também coloca informações no YouTube para quem está nos acompanhando. Quem quiser, é só visitar o site, tem lá todas as informações, todos os pesquisadores que vão estar palestrando também tem lá as fotos, informações de todos os palestrantes. E qualquer dúvida, só entrar em contato com a gente que tem lá a parte de fale conosco, para saber como é que chega no local, ou enfim, qualquer dúvida que você queira tirar sobre o evento. Bem, passando para a terceira parte, pegar alguns comentários que a gente já recebeu, várias perguntas no Facebook e no YouTube. Temos aqui a pergunta feita pelo Tarcis Dillon. Ele diz aqui: boa noite, eu sou Tarcis Dillon. E eu gostaria de fazer uma pergunta. Eli Vieira, por que os macacos passaram direto na evolução? Eu acho que o Darcy está usando alguma definição de evolução que não é aquela com a qual eu trabalho. Porque
Não existe ninguém que tenha escapado da evolução. A razão pela qual os macacos estão aqui é a evolução. Eles evoluíram, inclusive, seus próprios caminhos aí, né, pela descendência com a modificação. E não é só nas características físicas. Dá para ver até, inclusive, no comportamento, que bonobos são diferentes, que é o paniscus, são diferentes do pantroglodites, que é o chimpanzé. Também características físicas e em comportamento. Enquanto os chimpanzés resolvem seus conflitos geralmente de uma forma horrível para quem observa, né, julgando assim de um ponto de vista antropocêntrico, os bonobos resolvem os conflitos sociais com sexo. E enquanto os chimpanzés têm sociedades dominadas por machos, machos alfa, machos beta, os bonobos são dominados por fêmeas, são matriarcais. Então, eu só estou falando esses detalhes para deixar bem claro que não tem ou macaco, existem, né? Eu não lembro mais, minhas aulas de primatologia já passaram, mas tem umas centenas aí de espécies de primatas, me corrijam se eu estiver errado. Então, não tem nem ou macaco. E a categoria macaco, se você for bem honesto sobre ela, assim, colocar assim, quais são as características que fazem um ser vivo ser um macaco? É muito difícil fazer essa categoria excluindo o ser humano. E não sou eu o primeiro a dizer isso. Sabe quem disse isso antes? Linneu, o criador da classificação, reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie. Ele falou assim: eu acho que eu atrairia muito a ira dos eclesiásticos se eu fizesse isso. Mas eu acho que o homem é um macaco. E ele está certo. Temos uma pergunta feita pelo Nathan Lima. Inclusive, acabei esquecendo antes, gostaria de agradecer todo mundo que está aí nos assistindo nessa noite de sábado. Esqueci de dar uma boa noite a todo mundo que está mandando perguntas, comentários. Agradecer os comentários e as perguntas. Podem ir enviando as perguntas para o nosso Facebook. A Jaqueline Barros, que está aí nos acompanhando sempre, em todos os Hangouts, ao Bruno Jonathan, ao Tarcís Gila, ao Nathan Lima, ao Daniel, a Karine Félix, ao João Caetano, Emiteles, ao Bogues, a Rosana Jaime, a Meire Finelon, enfim, todo mundo aí que está nos assistindo, mandando comentários pelo YouTube, fazendo perguntas, agradecendo aí a participação de todos. Posso acrescentar um adendo à minha Sim, resposta? claro. Que outra vez que me ocorreu aqui, até também detalha um pouco a resposta anterior sobre a diferença entre Lamarck e Darwin, que o macaco escapou à evolução. O que me parece ter por trás dessa pergunta do amigo aí é que é como se assim, o macaco ficou para trás num processo que vai obrigatoriamente culminar com o ser humano. Então, essa é uma ideia tipicamente lamarckiana, de que existe uma orientação na evolução, que a evolução deve seguir um certo caminho pré-determinado de atingir um certo pico. Mas essa ideia de pico, né, direcionalidade, melhoria e progresso, é tudo lamarckiano, não é Darwin e nem a teoria da evolução moderna. Até porque, por trás dessas ideias de progresso, de que ser humano é o pico das coisas, existem juízos de valor que não interessam a uma teoria científica que deve ser puramente descritiva do mundo e não prescritiva do mundo. Então, descrevendo como se dá a modificação das espécies, não faz sentido nenhum para um cientista moderno falar que o ser humano é um pico a ser atingido por todas as outras espécies. A imagem que ilustra a evolução hoje é a árvore. A árvore, então, até inclusive populações humanas vão se diversificando, ficando diferentes com o tempo. E não uma escadinha que vai seguindo um caminho só. Aquela imagem lá com os macaquinhos ficando cada vez mais eretos até ter um homem, que aliás, eu acho que devia ter mais criatividade fazer mulher também, que também foi parte da evolução. Aquilo lá é a pior imagem possível para ensinar a evolução. Não, professor de biologia, esqueçam aquilo. Aliás, se for para usar na sala de aula, é para dizer: isso aqui não é evolução. Essa imagem passa uma ideia errônea do que é evolução. Uma pergunta feita pela Jaqueline Barros. Ela diz o seguinte: boa noite, doutor Eli.
Gostaria de saber se o senhor já está sabendo desta nova descoberta dos astrobiólogos. Pesquisadores da Universidade de Birmingham e Sheffield, na Inglaterra, deixa eu continuar aqui, da revista, que saiu na revista Galileu, publicou esta semana aqui. Ao enviar balões a uma altitude de 27 quilômetros para coletar partículas na estratosfera, o grupo de astrobiólogos acabou capturando uma minúscula esfera metálica. Para a surpresa de todos, o interior estava repleto de líquido biológico viscoso, que possivelmente continha material genético e jorrava para fora através de um orifício. É uma bola de diâmetro comparável a um cabelo humano e que tem vida filamentosa na parte externa, em um material biológico espesso escorrendo de seu centro. Bem, o senhor acha que esta descoberta, em que ela poderia interferir na teoria de evolução? Eu não li a pesquisa, mas eu acho que se tivessem descoberto qualquer ser que não fosse terráqueo, o alarde teria sido meio maior e eu teria ficado sabendo. Então, provavelmente é algum tipo de bactéria que na verdade, eu soube que descobriram bactérias que sobrevivem em altitudes inesperadas, né, em que há bombardeamento com raios gama, né, é muito inóspito para a vida terráquea viver naquela região. Mas não é impossível. E se tem DNA, é terráqueo. DNA é uma coisa que, até onde a gente sabe, é daqui mesmo. Então, não sabemos como se pareceria uma forma de vida não terráquea, mas, sei lá, talvez tem algum tipo de material genético diferente. Então, seriam décadas de estudo de um ser assim até a gente entender, né? Mas não acho que isso teria implicação alguma, assim... Assumindo, que eu não acredito, que seja uma espécie alienígena de bactéria vivendo nessa bolinha de metal, não muda nada na teoria da evolução. A gente, na verdade, ia querer saber qual a história desse ser, de onde ele veio, será que teve uma origem independente, será que é aparentada a vida terrestre? É isso, ia acrescentar informações, não ia prejudicar em nada o nosso conhecimento e acrescentar ele. E não seria incoerente ou contraditório com o que a gente sabe da história da vida na Terra e como essa história se deu, que é a evolução. A gente tem uma pergunta, temos várias perguntas no YouTube, inúmeras perguntas no Facebook. Escolhi aqui a do Alexandre Farrapo, no YouTube. Ele fala o seguinte: olá, boa noite. Eliveiro, o que você acha da evolução teísta defendida por Francis Collins? O Francis Collins defende a mesma evolução que eu defendo. Ele não interfere as crenças dele religiosa, ele não deixa que as suas ideias sobre ciência tenham interferência das ideias da religião. Ele tem a sua filosofia, né, isso que existe no mundo, de onde o mundo veio, que tem Deus, isso ele acredita nisso, eu não. Mas isso não quer dizer que existe a evolução teísta e a evolução ateísta. Existe a evolução, que é um fenômeno biológico, que tem evidências abundantes para ele ter acontecido no nosso planeta. Então não existe a evolução teísta e a evolução ateísta, existe o mesmo fenômeno. Como dizer que existe, sei lá, carbono teísta, carbono ateísta, não vejo nenhum sentido nisso. Então, o Francis Collins é um religioso bem sensato, assim, não acredito nas coisas que ele acredita, mas isso é fora do laboratório, não dentro. Tem uma pergunta feita pelo Fernando no YouTube. Ele diz o seguinte: boa noite a todos. Gostaria de perguntar para o convidado de hoje se ele leu ou se conhece o trabalho de Fritz Müller.
E o que achou, e se conhece, o que ele achou do trabalho de Fritz Müller? O Fritz Müller era um, se não me engano, alemão que foi morar lá pelo sul do Brasil, em Santa Catarina. Existe até hoje fazem bastante homenagem a ele. Licença. Perdão. E ele ajudou bastante Darwin. Ele teve correspondência com Charles Darwin e investigou borboletas, principalmente, se não me engano. Deu evidências sobre mimetismo e as ideias que Darwin tinha. Então, era um cientista de primeira e daqueles bons em pegar evidências empíricas, fazer trabalho de campo. O Fritz Müller era muito bom nisso. Um cientista admirável. Acho que é fim do século XIX. Acho não, tem que ser, porque ele trocou correspondência com Darwin. Deixa eu pegar uma pergunta. Sim. Pergunta do Daniel. Ele fez a seguinte pergunta: Olá, boa noite, amigos. Queria saber se ele poderia definir novamente a questão de desenvolvimento de evolução. Ah, então, quando se fala em desenvolvimento, a gente está pensando num organismo. Então, o que é o desenvolvimento de um ser humano? É do zigoto, a fecundação zigoto até a idade adulta. Isso é o desenvolvimento. Né? A mudança dos órgãos, a mudança dos tecidos, é como essas coisas se modificam com o tempo num organismo. Mas quando a gente fala em evolução, a gente está pensando em mudanças em características que são espalhadas pela população ao longo do tempo. E esse tempo geralmente é medido em gerações na biologia, que fica mais fácil para a gente medir em gerações do que em anos, ou meses, ou coisa assim. Então essa é a diferença entre desenvolvimento e evolução. Existe uma área bem em voga hoje na pesquisa, que é a biologia evolutiva do desenvolvimento, ou seja, saber como esse padrão de desenvolvimento de um organismo foi moldado pela própria evolução. O Natan Lima, que eu ia fazer a pergunta, acabei esquecendo, a Bruna me lembrou aqui. Natan Lima, ele diz o seguinte: boa noite, meu nome é Natan Lima, da Universidade Federal de Juiz de Fora, e gostaria de perguntar se existem pesquisas ou mesmo ferramentas computacionais que consigam prever a morfologia de um ser vivo a partir do seu DNA. Ou seja, dado um código genético qualquer, consegue-se atualmente determinar o aspecto físico e fisiológico do ser? Fantástica pergunta. Gostaria de ter mais conhecimento disso. O que eu posso dizer é que a resposta curta é não. Porque, por exemplo, se tivesse hoje trabalhos de genética, que a gente pudesse dizer como cada dobrinha da minha orelha aconteceu até ficar assim, como isso é instruído pelo DNA, né? Porque é instruído, porque a gente vê que os pais e filhos têm orelhas semelhantes, por exemplo, né? E há um formato tão, digamos, perfeitinho, né, bonitinho, que a gente fica perguntando como isso acontece, como é a programação, como são os comandos ao longo do desenvolvimento. Até onde eu sei, não, isso não está completamente esclarecido. O máximo que a gente está conseguindo fazer hoje em dia é pega o genoma inteiro, vê a variação disso na população e associa. Então, ah, isso aqui está agregado nisso aqui. Então, essa variação genética está agregada com quem tem a orelha dessa forma. Esse tipo de coisa a gente faz hoje. Mas ver, essa é um passo importante na pesquisa, ver como o DNA instrui a morfologia até a sua forma final. E até porque nem, às vezes nem tem forma final, né? Você fica velho, a orelha continua crescendo. Mas enfim, ela claramente é orientada pelos genes, a forma dela. O que é bem interessante, que já está pronto, assim, mais ou menos, na pesquisa em biologia evolutiva, é o que a gente chama de, acho que é morfoespaço. Então, que existem formas favorecidas pela evolução, dependendo do grupo que você está tratando, né? Pega, por exemplo, conchas de caracóis. E, então, restrições no desenvolvimento poderiam ser
talvez um mecanismo evolutivo, uma coisa mais, definitivamente uma coisa importante na evolução. Que isso não é seleção natural, isso não é deriva genética. A gente está falando em como se fosse uma inércia de forma. Esse grupo tem uma forma assim, e existe esse espaço que pode ser explorado pela seleção natural, mas existem espaços que não são exploráveis simplesmente porque a genética impede ou por algum motivo assim. Então, realmente, morfologia é uma coisa muito interessante, talvez até hoje em dia subestimada, e eu espero avanços incríveis para acontecer nessa parte. Até onde eu sei, não, a gente não é capaz de pegar o genoma da pessoa e prever a sua forma final. Se fosse, seria um avanço, se isso já tivesse disponível, para saber como é a face de um criminoso, bastaria pegar o DNA, não é mesmo? Então, se o CSI lá já estaria mostrando eles reconstruindo a face do criminoso apenas através do genoma. A gente sabe muito bem que o ambiente altera essas coisas, né? Uma pessoa que emagrece, que engorda, às vezes muda bastante a fisionomia também. Temos uma pergunta feita pela Josiane Maffessone Caldas. Ela diz o seguinte: boa noite, Oliveira. Gostaria de saber se você considera o mecanismo de seleção natural como o principal mecanismo mais abrangente, ou se, além da seleção natural, você também aceita bem outro tipo de mecanismo, e quais são eles? Não, mecanismo, quando a gente fala mecanismo, a gente já está usando uma metáfora com máquinas, né? Se a gente herdou do Descartes. Então, embora eu esteja usando a palavra mecanismo, eu prefiro a palavra processo, processo evolutivo. Então, um processo evolutivo famoso por motivos históricos é a seleção natural. Mas, além de motivos históricos, é famoso porque é a única explicação para adaptação. Porque existem seres tão encaixados ao seu ambiente, que são tão, digamos, felizes em estar ali, peixe tendo a habilidade de tirar oxigênio da água, a melhor explicação é a seleção natural. Não importa a complexidade da adaptação, se funciona meio mal, se funciona muito bem, a melhor e única explicação científica é a seleção natural. Agora, como medir quais são os processos mais importantes? Mais importantes para quê? Para a origem das espécies? Mais importantes para quê? Para morfologia? Dei agora um exemplo que talvez a forma de o plano corporal de um certo filo de animais pode ser que é daquele jeito mais por causa das restrições de desenvolvimento do que por causa da seleção natural. Então, existem outros processos já conhecidos, né? Não é só a minha opinião. A síntese moderna da evolução já aceita mais do que a seleção natural como um processo que leva à evolução, leva a modificações nas populações ao longo das gerações. Então, existe a deriva genética, que é um processo mais aleatório, tem o efeito do fundador, que ela geralmente a gente divide em duas coisas, o efeito do fundador, né? O efeito do fundador é por que que tem mais gêmeos nessa cidade. Geralmente, pode ser que a explicação seja que as primeiras pessoas tinham esse gene, ele é raro no resto da população, mas como essas pessoas se reproduziram entre si, ele ficou mais comum. Então, por isso que essa cidade tem mais gêmeos, pode ser que tenha um gene que torna propenso o embrião a se partir em dois, o zigoto se partir em dois, alguma coisa assim. Certo? Então, existe a deriva genética, a migração também é considerada um processo evolutivo, que altera os genes na população, os genes né, são que codificam as características. E são os principais, deriva genética, seleção natural, migração, e eu acho que eu estou esquecendo alguns, espero que não. O pessoal aí que está me seguindo pode falar, me corrigir. Tem uma pergunta que foi feita no YouTube pelo Alexandre Duarte. Ele fala o seguinte: Doutor Oliveira, boa noite. O movimento criacionista de dizer inteligente me parece muito incipiente no Brasil. Mas, no seu ponto de vista, você acha que há algum risco real dele vir a se tornar algo muito influente no Brasil? Inclusive influenciando nas questões acadêmicas? Olha, eu ainda
sou otimista quanto às universidades não serem afetadas, mas as escolas pode ser que sejam, né? É verdade que é incipiente, mas, por exemplo, eu mesmo, logo no meu primeiro semestre lá na UNB, eu fui na Sociedade Criacionista, um amigo meu me convidou, fui lá ver o que eles estavam dizendo. Um monte de bobagem. Eu acho curioso que eles têm uma distinção sem diferença. Eles distinguem design inteligente de criacionismo. Mas a diferença é difícil ver às vezes. Ah, não, um diz que Deus criou os seres vivos, outro diz que um ser inteligente, superpoderoso, criou os seres vivos. Ah, tá. Não parece muito grande a diferença, parece uma distinção sem diferença. E a distinção sem diferença foi feita nos Estados Unidos pelo motivo de que os americanos são mais observantes do princípio da laicidade do Estado. Separação entre igreja, crença religiosa e poder público. Então, criacionismo muito obviamente religião. Então, os juízes falavam, não, vocês não podem ensinar isso na aula de biologia. Muito menos ao lado da teoria da evolução, que é uma teoria científica super bem estabelecida. Isso porque essa é a religião, e as escolas públicas são laicas. Aí eles mudaram o nome, não, design inteligente é outra coisa. Não é muito outra coisa, até porque os primeiros livros didáticos, eles só pegaram o Word, fizeram a substituição as ocorrências de criador para designer inteligente. Tanto que foi assim que descobriram que uma coisa veio da outra, que erraram lá na hora de substituir a palavra, tinha criador, design inteligente, coisa assim. Então é um movimento político que está realmente, aparentemente, ou está crescendo ou está só aparecendo mais, que é uma coisa que a gente às vezes confunde facilmente. Está aparecendo mais é diferente de estar crescendo. Eu acho que a quantidade de criacionistas no Brasil está a mesma. Que está acontecendo é mais barulho dos designers, do pessoal adepto do design inteligente, que não é uma teoria científica, é uma ideia religiosa camuflada de ideia secular. Então, não tenho respeito por isso, acho inclusive um sinal de imaturidade filosófica religiosa, que pessoas mais bem informadas em filosofia da religião sabem muito bem que se deve separar as ideias né, sobrenaturais. Quem acredita em coisas sobrenaturais não vai tentar enfiar coisas sobrenaturais em explicações naturais, né, naturalistas, como são as explicações científicas, que são o naturalismo instrumental. Precisa assumir que as coisas. Em ciência, se você não assume que é possível pegar evidência empírica, não tem como fazer. Como é que eu vou fazer teoria científica que não fala nada sobre ir no mundo investigar e mostrar alguma coisa? Ah, não, porque você pega. Aí eles falam assim: ah, não, você pega certas coisas nos seres vivos, são evidência de criador inteligente. O que que é? O que que é? Aí a gente pergunta: o que que é? Ah, não, tem uma coisa chamada complexidade irredutível. São sistemas biológicos que, se você tirar uma parte, tudo desmorona e não funciona mais. Então, para estar desse jeito, um ser inteligente teve que botar ali. Eu falei: tá, me dá um exemplo disso. Ah, é o flagelo bacteriano. Mas o flagelo bacteriano, se você tinha uma pecinha, não é flagelo mais, mas é outra coisa que a gente conhece a função. Então, o flagelo bacteriano claramente veio daquela outra coisa, que tem aquela outra função, que é um poro, né, da bactéria, tipo um canudo pelo qual a bactéria passa certas moléculas. Então, a gente conhece a história evolutiva disso aí que você está falando que só um ser inteligente poderia ter criado. Então, é isso que aconteceu com o design inteligente. E uma coisa curiosa é que você não precisa de biologia para saber que ordem não necessariamente precisa ter criador. Dou um exemplo. A ordem dos floquinhos de neve, uma forma hexagonal, complexa, varia bastante de um para o outro, mas sempre é hexagonal, bonita. É uma ordem, claramente, é um padrão. Mas o que faz aquilo ali? São as interações de Van der Waals entre as moléculas de água. Totalmente predizível a partir da físico-química das moléculas de água, o formato, o padrão dos flocos de neve. Não foi um ser inteligente que fez o formato de um floquinho de neve bonito que você viu. Então a gente nem precisa de biologia para refutar essa ideia de que toda ordem precisa de um criador. A gente está chegando aí já ao final do nosso hangout. Vou pegar só mais umas duas ou três perguntas para liberar o Eli Vieira.
Tem uma pergunta feita pela Karine Félix Ribeiro. Ela diz o seguinte: gostaria de saber o que ele pensa sobre a importância e consequências da construção de nicho na evolução biológica. Ah, boa pergunta, ótima pergunta, está bem informada. Eu fui num. Eu acho que eu fui em duas palestras já do Kevin Leyland, que é um dos proponentes, né, dos defensores mais ferrenhos da construção de nicho. A ideia em si, em geral, é fantástica, assim, é jogar um holofote sobre quão importante é a modificação do ambiente ao redor dos seres vivos na história da vida. O próprio Darwin falava de como as minhocas modificam o solo, isso torna mais fácil para outras minhocas virem viverem lá. Ou seja, o ambiente, que é a fonte da pressão seletiva, a gente chama de pressão seletiva, ou seja, o que faz a modificação da seleção natural acontecer, é uma coisa externa, né? Então, porque a água é o que ela é, que ela foi modificando os peixes ao ponto de terem as guelras que eles têm, certo? Então, a construção de nicho diz assim: olha os castores, o que eles fazem, os diques que eles fazem, alteram totalmente a história de vida deles. Então, a fonte tá, não é externa, sim, mas também é interna. Então, a modificação do ambiente feita pelos seres vivos retorna para eles com pressão seletiva e mais que isso, mais que pressão seletiva. O Kevin Leyland propõe que isso é um processo ou mecanismo evolutivo. Só que, quando você olha os outros mecanismos, ou processos, eu prefiro a palavra processo, como disse, como você pega os outros processos evolutivos, como a seleção natural, e se pergunta o que construção de nicho tem em comum com eles, eu não vejo clareza, né, no que tem em comum. Eu não acho que isso merece o nome de processo evolutivo. O Kevin Leyland alegou, eu isso ouvi pessoalmente, que se o Darwin não tivesse descoberto a seleção natural, um outro mundo possível, digamos que a história volte e toque de novo, como uma fita, a construção de nicho, que é tão importante quanto a seleção natural, segundo ele, poderia também ter sido descoberta, e assim a história da teoria da evolução na biologia seria totalmente diferente. Teria começado com a construção de nicho, em vez de ter começado com a seleção natural. Discordo completamente, acho totalmente doida essa ideia. E então, enquanto eu valorizo, sim, você compreender mais do como a modificação do ambiente é importante, especialmente para o ser humano. A maior parte das pessoas hoje não é intolerante à lactose na vida adulta por causa da pressão seletiva que a cultura gerou sobre o ser humano. Quando a gente, nossa própria estrutura como espécie, nossas propriedades, a gente chegou ao ponto de domesticar os animais e consumir o leite, isso modificou a nossa genética, a maioria de nós, né? Então, é uma coisa clara, existe construção de nichos, isso eu não nego, eu só não concordo com o Leyland, que é um processo evolutivo e que é tão importante quanto a seleção natural para a explicação da variedade da vida, não concordo mesmo. Tem uma pergunta feita aqui no YouTube pelo Sérgio Viúva. Meu amigo Sérgio. Existe uma certa disputa entre gente do campo da biologia e do campo de ciências humanas, especialmente da sociologia. O que diz respeito às diferenças naturais entre homens e mulheres e papéis socialmente distribuídos, como você vê isso? Nossa, que pergunta ótima e polêmica e que pode me botar em maus lençóis. Adoro. Então, existem certas ideias hoje que estão ficando cada vez mais populares entre as humanidades, que eu acho moderadamente incompatíveis com conhecimentos já estabelecidos, tanto das próprias humanidades, começar quanto das ciências naturais, como a biologia. Uma dessas ideias é que, por exemplo, existem infinitos gêneros na espécie humana. Existem homem, mulher, etc, etc, etc. E, olha, por um lado eu concordo que o número de gêneros varia, por exemplo, entre as culturas. Mas o que eu não acho é que isso é completamente maleável culturalmente.
Eu acho que existe um limite, eu não sei qual é o limite, mas, por exemplo, eu não acho que eu acho que tem que ter uma diferença entre categoria social, né, que não deixa de ser uma categoria social, ser de um gênero, e personalidade, identidade pessoal. Então, e existe, claro, uma ressonância entre as duas coisas aí, porque eu sou homem porque a minha identidade ressoa com a categoria social de masculinidade, de ser homem. Então, é muito complicado isso, mas uma coisa, assim, que é uma heurística importante, que é um ponto de partida, é não expulsar a biologia de onde ela provavelmente está. E quando a gente fala de evolução, assim, existe muita especulação, já, muita coisa, muita bobagem já foi dita em nome da psicologia evolutiva, por exemplo. Mas uma coisa clara é que quando um comportamento que não deixa de ser um comportamento, né, identificar-se com um gênero, quando um comportamento tem a ver com sexo, tem a ver com reprodução, em algum, mesmo que bem diretamente, provavelmente a evolução atuou ali, que é umas forças né, que botam a evolução em funcionamento é a reprodução. Então é muito improvável que as categorias homem-mulher nada tenham de biológicas. Que tem muita coisa cultural, claro que tem, mas nada de biologia, por quê? Tem que ter uma boa justificação para expulsar a biologia disso. Como eu já mencionei, existem boas razões para acreditar que a biologia participa disso. E outra coisa que eu tenho nas minhas várias dúvidas sobre esse assunto é, uma coisa que tem que ficar clara é o que é descrever e o que é prescrever. Que uma coisa que me preocupa também é quando se misturam uma com a outra, prescrever o que é fato e o que é direito. Então, quando eu falo, não, eu acho que eu concordo que existe um espectro entre mulher e homem, entre feminino e masculino, mas um espectro pode ter picos de frequência, e a maioria das pessoas estão numa categoria ou noutra, e uma minoria está é intersexo, é trans, entendeu? Gênero fluido. Então, eu estou descrevendo como parece ser a humanidade, ou como parecem ser as pessoas de uma certa cultura. Não quer dizer que eu estou prescrevendo, tem que ser assim, as pessoas têm que estar nos picos. Não, porque a própria distribuição já mostra que não estão. Então, é muito difícil discutir esse assunto com quem rejeita a distinção entre descrever e prescrever. Muito mais difícil ainda quem acha que ciência é só mais uma narrativa. Ciência é só mais um mito. Aí a pessoa é adepta do irracionalismo. Né? Até pessoas bem céticas quanto à ciência ser uma coisa, né, toda poderosa ou acima de outras categorias de conhecimento, como o Paul Feyerabend, por exemplo, concordavam que, mas ainda assim, a minha teoria é muito difícil para explicar, é muito difícil para a minha teoria filosófica explicar como a ciência é tão bem sucedida em fazer coisas como tratamentos médicos bem sucedidos, como tecnologia. O sucesso da ciência é difícil de ser explicado pelas essas ideias relativistas sobre conhecimento. Eu concordo que a ciência parte do senso comum, concordo que a ciência bebeu de várias fontes culturais, concordo que a ciência é influenciada por forças sociológicas. Eu só rejeito completamente a ideia de que o conteúdo das teorias científicas é determinado culturalmente, assim, no ponto de que não existe nada no mundo que cientistas estão lendo para falar o que eles falam sobre o mundo, né? Como se tudo que tem na vida de um cientista é ser parte de uma sociedade. O tempo que a gente passa lá no laboratório olhando coisas que nos parecem ser do mundo real, parece que isso não vem ao caso, mas vem muito ao caso. E quando se trata de olhar que seres humanos são, que são categorias de gênero, que parte disso pode ser biológico, que parte pode ser cultural, ambiental, a gente tem que ter rigor intelectual com essas coisas. E então, os dois princípios, não excluída a biologia de onde ela provavelmente participa, mesmo que a gente não conheça ainda o que é, e outro, separar prescrição de descrição. Esses são dois princípios básicos para começar a falar do assunto. E é isso. Bem, vou pegar agora uma última pergunta para a gente poder ir encerrando o Hangout de hoje. A Josiane Caldas faz a seguinte pergunta:
Gostaria de saber um pouco mais da sua opinião quando afirma que a teoria sintética da evolução encontra-se pronta e como afirmar-se em time que está ganhando não se mexe. Será que este tipo de posicionamento pode ou poderá impedir alguma quebra de paradigma? Espero me fazer entender, obrigado. Eu entendo a sua preocupação. A preocupação dela é que, com a minha posição conservadora com a teoria da evolução, eu esteja sendo dogmático. Não, assim, você às vezes você tem razão para ser conservador. Eu tenho razões para achar que a construção de Nietzsche, por exemplo, não se qualifica como um processo evolutivo. E quando eu falo assim, a teoria está pronta, não se mexe em time que está ganhando, eu não estou dizendo que a gente já sabe tudo. Estou dizendo assim, a gente descobriu os mecanismos. A gente ainda é muito ignorante sobre por exemplo, os detalhes da história da vida. A gente precisou de muita pesquisa até aprender, por exemplo, que os pelos dos mamíferos e as penas das aves, ambos vieram de escamas de répteis. A gente levou um tempão para saber isso. E o Darwin não sabia disso. Levou muito tempo descobrindo fósseis para saber que o Velociraptor tinha penas. Né, esses detalhes a gente vai desvendando. Levou muito tempo a gente descobrir que a herança existe herança de características adquiridas de fato, que existem mecanismos moleculares que são a base disso, né, que é a epigenética, a marcação a periférica no DNA e nas proteínas que enrolam o DNA, as histonas. Isso tudo é muito importante saber. A pesquisa não vai parar com a posição conservadora com a teoria da evolução. Aliás, a discussão é muito mais conceitual do que empírica. A discussão é muito mais conceitual do que empírica. Estou dizendo assim, ah, não. O que você está chamando de processo, falando que a construção de Nietzsche é processo evolutivo, não me parece tá na categoria processo. Processo é seleção natural, é deriva genética. Eu não acho que isso se qualifica. Está vendo que a minha discordância é conceitual, não é discordância a respeito do que é empírico. Então, é isso que está acontecendo hoje na área, nisso aí. Mas a maioria de quem trabalha com teoria da evolução simplesmente segue a vida fazendo pesquisa, e esse tipo de discussão mais arcana, mais, né, abstrata sobre conceitos, a maioria não está nem com isso. Então, não concordo, não foi o que ela disse, mas. Não concordo que a minha posição mais conservadora leve a um dogmatismo, a uma estagnação na pesquisa. Talvez até muito pelo contrário. Bem, para terminar, eu só queria fazer uma pergunta, na verdade, uma pergunta minha para quem está chegando agora, se você pudesse falar um pouquinho só mais. Qual é a grande diferença e também qual é o grande problema nisso tudo que você vem a ver com relação à teoria de evolução e à teoria que vem sendo criada como teoria de design inteligente? Qual é a grande diferença entre as duas e o grande problema entre grupos distintos que brigam por essas ideias e por um posicionamento em que uma teoria deveria ser aceita e a outra deveria ser completamente refutada e deixada de lado? Então, quando foi perguntado sobre teoria da evolução, a definição, primeiro eu fiz questão de falar do que é teoria em ciência, né? Que deve ser claro que o que o Newton fez foi propor uma teoria, e que uma teoria é um conjunto de ideias, sei lá, previsões, que é muito bem sucedido para explicar ou prever a natureza. Então, nesse sentido, a teoria da evolução é uma teoria. A teoria do design inteligente não é uma teoria. Então, primeiro que tem uma equivocação ali. Usar uma palavra com dois sentidos diferentes leva o que a gente chama de falácia da equivocação. Então, começa-se a discutir, ah, mas é uma teoria também. Ou então fala-se, é apenas uma teoria, a teoria da evolução. Então, está se confundindo o sentido popular de teoria como especulação, o palpite, com o sentido científico de teoria, que é um conjunto de generalizações muito bem sucedido em explicar e prever o mundo, algum fenômeno no mundo. Então, é preciso estar claro isso para começo de conversa. O design inteligente não é uma teoria, no sentido científico. Design inteligente é uma ideia religiosa disfarçada de ideia secular.
com o propósito de se infiltrar em escolas públicas e atacar a laicidade do Estado. Porque ela surgiu para isso nos Estados Unidos, e é esse o propósito dela no Brasil também. E outra, tem uma ideia aí de, por trás disso tudo, isso é um abuso da confiabilidade da ciência frente a outros tipos de proposta, digamos assim, de conhecimento. Porque a ciência é tão bem sucedida, então várias coisas tentam posar de ciência sem ser. Isso é esse fenômeno. O uso da palavra teoria para falar do design inteligente, quando não é uma teoria. Isso tudo é tentar usar. É a mesma coisa de você botar um jaleco e querer ser visto como médico só por isso. Bem, então, para finalizar, eu gostaria de lembrar que todo sábado a gente faz os nossos hangouts do Núcleo de Pesquisa de Ciência. Sábado que vem já tem o próximo hangout, que vai ser com o professor. Nossa, deu branco agora. É Carlos Alexandre. Ele vai falar sobre radioastronomia, cosmologia e a radiação cósmica de fundo. Ele é do INPE. E para quem estiver interessado, já está aí o evento criado no Facebook. Então, e sábado que vem, às 8 horas, a gente vai estar com ele. Os três eventos do NUPESP, quem quiser se inscrever, já está aí disponível no evento quem participou com ele, Vieira, o evento de o primeiro simpósio de educação científica e ensino de ciências. Tem o site já disponibilizado, o terceiro encontro de ciências do universo, com a participação da doutora Duília de Mello, lá da NASA, e o primeiro encontro de astrobiologia, com palestras de astrobiologia, astroquímica e astrofísica, com interesses astrobiológicos, claro. Enfim, para encerrar o Hangout de hoje, gostaria de agradecer a participação novamente do Oliveira, que está lá da Inglaterra, e passar a palavra para você para dar suas considerações finais. Muito obrigado, parabéns pelo trabalho de vocês, Núcleo de Pesquisa em Ciências. Eu gostaria de ver isso mais, né? Eu acho que está faltando no Brasil uma organização dedicada à divulgação, né? Que os Estados Unidos têm o National Center for Science Education. Acho que a gente está precisando de uma coisa similar, até porque é esse centro lá que é responsável por um trabalho muito bonito de refutação aos criacionistas e de também um trabalho legal de evitar que eles ataquem a laicidade do Estado e abusem do ensino público para proselitismo religioso. Existe liberdade para fazer proselitismo religioso no espaço da igreja, né? E até no espaço da TV. Então não precisam da aula de biologia para fazer proselitismo. Se querem que as pessoas sejam convertidas a dogmas, usem seus espaços que já existem, que são muito mais ricos que os espaços das universidades e dos grupos de ensino de ciências aí. Então, valeu pelo convite, obrigado a todo mundo que assistiu, e até a próxima. Então é isso, pessoal. Obrigado a todo mundo que assistiu. Agradecer a Bruna, que infelizmente teve alguns probleminhas técnicos, não pôde continuar com a gente, mas offline ela me ajudou aí passando as perguntas, fazendo os serviços lá pela página do Facebook. E uma boa noite, pessoal. Até a próxima.